Tamo junto, cambada, canal clandestino de Xerel. Deixa eu ligar aqui primeiro, porque pra dar uma esquentadinha, porque tá... São quatro... Que horas são? São as quatro e uns quebrados aí da manhã. Vamos ligar a luzinha azul. Hoje tá sendo o dia que eu levantei mais estimulado da minha vida, né? A temperatura 5 graus lá fora, tá bem frio. Hoje praticamente, não é que hoje eu levantei, hoje eu não dormi, né? Hoje eu praticamente escorei ali na cama e saí de casa e levantei agora pra ir trabalhar. Deixa eu pegar aqui. Vou ligar aqui o farol, porque tá escuro. Aí o cara pensa, caramba, que cara, né? Que menino. Que menino alegre pra ir trabalhar, né? Vou passar aqui devagarzinho. Hoje tá sendo o primeiro dia que... Que nós vamos trabalhar pra nós mesmos, né? Que a gente vai fazer... primeiro dia que a gente... Que eu vou derramar meu primeiro suor, né? Pra uma empresa que... Vou ligar aqui de novo, porque senão fica muito escuro. Luzinha azul lá atrás ficou massa. Gostei. Pá. Que eu vou derramar suor, né? Pra uma empresa que eu criei, né? Que nós criamos, né? Então, assim... experiência própria, né? A gente acorda com outro estímulo, né? A gente acorda, eu nem dormi, eu tava tão ligado no 240 ontem, nem 220, né? No 240 ontem que eu nem dormi, né? Tipo, ir arrumar papel, leva papel, traz papel, e tá faltando papel, e cadê a roupa, cadê a bota, cadê isso, cadê aquilo, cadê, tô esquecendo alguma coisa, pra fazer um trabalho que sinceramente eu já conheço, eu já fiz, né? Desculpa. Que não é que eu vou fazer trabalhar de astronauta ou não. Nada disso, né? Parece que tá sendo, parece que eu vou tô entrando na NASA agora. Hoje eu vou bater cartão lá na NASA, caramba, é nóis. Não. Mas é, tá sendo um dia importante, obviamente. Vamos fazer o resumão do dia, né? Eu vi o pessoal gostou. Eu tinha feito esse dia atrás aí, né, da geladeira lá. Por que não fazer um resumão do dia aí com a coisa que tá sendo, que vai ser diferente? Um trabalho que é igual, né, mas que tá sendo, né, um estímulo diferente, né? Então vamos lá, né? São aí, ó, 4h31. Que temperatura que é? Temperatura 5 graus, né? Vamos lá no pátio agora? Vamos lá pegar a nossa criança? Falo sorrindo porque... Tô feliz pra caramba. Muito feliz. Muito, mas muito, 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 muito feliz. Como eu escrevi lá num post no Facebook lá, né? Acho que depois do nascimento dos meus filhos, né? Que ali é uma felicidade que a gente não pode medir. Acho que esses dias pra mim tá sendo mais ou menos naquele nível ali, né? Tipo, uma coisa que você, às vezes você para, você olha no espelho e, você, e tá caindo aqui as minhas sacolas. Você olha no espelho e você fala, caramba, deu certo, né? Deu certo. Mesmo debaixo de muitos que criticaram aí no passado, né? Que até mesmo, né, quando eu cheguei aqui na Inglaterra, aqui, críticas em cima de críticas, né? E pessoas que o tempo todo, né, jogando coisas contrárias, né? Deu certo. Deu certo. Vamos lá, vamos trabalhar. Música.
Ah, lembrando aí que no pedido da licença, né? Quando a gente vai pedir a licença para o caminhão, para a empresa, né? Desculpa, né? Para você ter um caminhão, né? Para você ser autônomo, né? No caso, você tem que ter um PAT, né? Ah, o governo aqui, ele exige que você tenha um pátio, né? Pra onde você possa estacionar, né? E o meu, ele... Na minha licença, o pátio tá aqui no Dave, né? A chave da moto. Aqui. Na minha licença, né? No caso, na licença da empresa, a Marigaia Transportes aí, o caminhão tem que estar estacionado aqui dentro. Porque quando o Ministério do Transporte for vir controlar pra ver se tá tudo ok, né? Eles vão vir aqui, né? Se esse negocinho funcional. Abriu ou não? Você abriu, né? Obviamente que a gente agora tem que... Apesar que você já tinha até no outro, né? Todo dia de manhã tem que fazer o... Preencher o checklist, né? Hoje é... Que dia que é hoje? 19. Controlado tudo. Tudo nos conformes. Agora a gente já pode começar o dia, né? O KZZ tá aqui do lado aqui, ó. Nosso ex-Volvo, né? Vamos ali pegar a primeira carga aqui no porto. E dali vamos subir em direção lá pra Peterborough. Depois de lá, só Deus sabe. Aô, delícia, hein? Ou 315 ou trailer 314. Vamos procurar aqui já. . 314 tá aqui. Vamos ver o 315, ele tá mais fácil. Não, não tá. Melhor, nem tá aqui o 315. E eu tô igual. Eu tô procurando o pedal do do volante, pra descer o volante aqui embaixo no pé. E a marcha aqui, né? Você acostuma com uma coisa, quando você troca fica estranho, né?
você, criança. Lá leva na mão. Vai pegar aqui. Acho que vai. Oh, oh, oh. Primeira carga engatada. Tá engatadinha aí atrás. A bagunça que tá aqui. Eu tenho que arrumar um lugar pra colocar aquelas catracas ali, ó. Não, vai sair. De boa, tranquilo. Vamos puxar ali pra frente. Sentindo estranho. Estou me sentindo meio estranho. Vamos parar aqui, ó, onde está iluminado. É. E vamos amarrar, né? Acho que as catracas grandes estão do lado de cá. Aí, nossa primeira carga. O homem lá ainda largou uma cinta pra gente aqui ainda, né? Vou usar elas. Ele foi gente boa. Vou usar a cinta dele. Mesmo procedimento de sempre. E daqui tem que parar ali no posto para abastecer, né? As luzes estão todas funcionando? Sim. Eu vou ver se eu arrumo uma caixa para colocar ali no meio ali, ó, para colocar essas catracas dentro. Não, eu prego ela ali no meio, no modo que eu tiro elas da... Eu tiro elas da cabina, né? Porque esse cavalo aqui, ele não tem... Ele não tem a caixa do lado de cá, né? Aí ninguém merece. Só que ainda lembra como é que amarra isso aqui? Ah.
colocar esse daqui que a gente vai precisar. Vamos colocar o VEP lá atrás. Tudo 100%. Plaquinha colocada. Vambora. Quando a gente colocou 300 litros, né? Primeira abastecida. Agora pra cá. Aqui por enquanto eu no começo agora a gente vai passando pelo cartão da empresa. Olha só quem voltou! Oh, Virgin Diego, hein? Ruim demais a conta! A gente vai passando pelo cartão da empresa, né? Do banco, diretamente do banco, né? Porque por ser empresa nova. Ver aqui, 300 litros a 1,29, né? Total 390 libras. Tá aí. 390 libras. Já tá tarde pra caramba, hein? Pegar um trânsito daquele modelo. Esses cartões tem empresa aí, tem por exemplo, a Shell. Na Shell não, aqui Fios. Ela pediu uma média de 500 mil litros por ano, né? Pra dar o cartão pra gente, né? 500 mil litros por ano é litro pra caralho, né? É muita coisa, então. Tem umas que pede um pouco menos, tem outras que pede uma conta bancária já de um ano. E por aí vai, né? Então, assim. Tem um monte de frescura, né? Que eles querem garantias, querem justamente, né? Então agora por enquanto a gente vai abastecendo com o cartão do banco, né? Normal, né? O cartão da corporativo da empresa, né? Até essa coisa aí se ajeitar. Then fly to home. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know? Yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go. Ah, mas como eu senti a tua falta, hein? Aô, delícia, hein? Mas hoje tá tão top que eu tô cagando andando pro trânsito. 6 horas e 36 já. Opa, quase chegando aqui no famoso Dartford, né? Quase no Dartford. É isso aí. Tô literalmente atrasado, né? Porque eu já deveria estar lá em cima já, né? Já quase chegando lá, passando a M11 já em Cambridge ali, pra aquelas bandas ali, né? E tocar embaixo ainda. Pra trás.
atrasado não, né? Digamos que eu tô um pouco pra trás. Mas tá de boa. O retão na reta, né? Vou falar assim, ele tem uma puxada legal. Ele tá indo até um pouquinho mais de 90. É na subida que esse peso todo aí, né? Que ele tá no máximo do peso em cima. Aí ele dá uma agarrada, né? Ele perde um pouco, né? Porque o motor não é tão compatível com esse peso todo que ele tá levando. Compatível, é aquela, né? Acostumado com o Volvo, né? Que era 500, né? Ou seja, 60 cavalos a mais do que esse daqui. Na subida ele puxava bem, né? Mas eu tô vendo aqui que o consumo desse aqui tá legal, né? Tá bem baixo. Por enquanto, né? Que comecei agora. Então, vamos ver aí no final do dia aí como é que ele vai se comportar, né? Mas por enquanto tá de boa, né? Como é que tá o translide lá? Beleza, hein? Aqui já passamos a cidade de Cambridge aí. Saímos da M11. Isso aqui já é a 14. Já temos a segunda carga aí, tem. Eu tô com uma tosse, a garganta já chega. Tá arranhando a garganta. A segunda carga, nós vamos lá no porto de Boston, né? Não sei se é bobina, acho que deve ser bobina. Carregar lá pro País de Gales, né? Já vai ser a segunda do dia, já confirmada. Esse bichinho ele anda bem, ele tá andando bem pra caramba. Tá andando muito bem. Negada tá ficando tudo pra trás aí. Só na subida que ele garra, mas na reta mesmo não tem pra ninguém, vai embora. Ela vai ficando Traveco, ela vai ficando Mercedes, ela vai ficando Scania pra trás, vai ficando todo mundo. Final de semana aí, se tiver tempo. Vou ver se eu passo os cabos, né? Se eu consigo pegar o cabo aqui na frente, aqui na caixa de fusível. Jogar lá pra cima e colocar o aqui, né? Colocar o PX, né? Finalmente. Colocar o nosso famoso Kenwood. Chegando aí na nossa primeira entrega. Esse lugar aqui, acho que a última vez que eu vim nele foi em outubro do ano passado, né? A gente já tá quase em abril.
começo de novembro, o Dave tinha tirado os caminhões lá do ferro, né? Lá, daqui, né? E aí eu já comecei a fazer lá o supermercado, Morrisons. E desde então não voltei mais aqui, né? Aí em janeiro, eu saí do Dave. Fiquei até ontem, né? Parado, só resolvendo coisas. Agora também de volta. E 42, gastamos aí 3 horas certinho, né? O cara deu sinal pra gente virar, foi gente boa. Já tem o Sean, o zoador. Esse cara saiu no vídeo uma vez aí comigo. Gente boa pra caramba ele. Bora levar a nossa nota? Vamos lá pra primeira. Primeira, eu tô falando como se fosse o primeiro dia de trabalho, né? Primeira vez que eu tivesse manobrando, entregando, fazendo, indo e vindo, né? Primeira manobra pra Marigaia. Essa carga aqui vai lá no fundo, lá. Aquela beizinha chata. Esperar ele abrir. Vamos ver se nós vamos com manobra ainda. Outra subiu, a gente para. Vamos ver. Porque a gente passa um tempo sem dirigir, fica estranho, né? Fica muito estranho. Acho que essa aqui já vai sair, eu vou pegar ela.
man, how are you? Tá muito longe. Vou jogar mais próximo ali, porque senão. Agora sim. Entra lá, delícia. Chegando aqui já na segunda coleta, né? Agora tava gravando a manobra lá, acabou a bateria da câmera. Como sempre acontece, né? Nos momentos melhores, o negócio dá pau. Ele passou a ordem da carga, mas não sei se é bobina ou barra, né? Vamos ver. Depois que eu organizar aqui a direita dessa cabine aqui, tirar aquela caixa de catraca dali de dentro ali, arrumar um jeito de colocar lá fora, né? Dar uma organizada, né? Dar uma garibada aqui dentro aqui, eu vou ver se eu prego a câmera, né? No modo que pega a cabine toda interna, né? E aí na frente, né? Do jeito que vocês gostam. O Scania tem a vantagem que o painel dele não mexe muito, então essa câmera eu consigo pegar ela aqui, né? Sem ela ficar pulando demais. Hello, 246274 Newport. Esse aí tava lá na empresa lá quando eu carreguei, ó. Descarreguei, né? Quando eu cheguei lá já. Ele já recarregou e já tá aqui de novo. Ou melhor, já tá aqui de novo recarregado, né? As bobinas, né? Vamos ver quanto que vai dar aqui de peso vazio.
só para ali e espera eles virem chamar a gente. Menino que tá entrando devagarzinho na balança. Atrás, ah, mas vou esperar esse chininho aqui, ó. Bom, mesmo procedimento de sempre, né? Tirar todas as madeiras, colocar as enfileiradas aí. Como ele falou que é barra de ferro, então é bem mais prático, né? É mais fácil de carregar, mais fácil de amarrar, rapidão a gente já fecha a carga, né? Eu não sei, apesar que dá pra ver aqui pela nota. Quantidade 17. Quantidade 17, né? Deve ser 6, né? 6, 12, mais 5 em cima. Vamos ver. A nossa segunda entrega já é o dia sucessivo. Ontem nem gravei muito direito porque tava malzão. Passei a noite toda aí com a tosse e eu achei que eu ia. Eu ia tossir os pulmões pra fora dos peitos, que pelo amor de Deus. Tava muito mal. O meu dia de trabalho já de jeito é foda. Já tá em Newport, País de Gales, né?
Agora vamos preparar aqui o mês de égua, né? Fazer aquele mijinho de égua sadia, tem tempo, já que a gente não faz um. Enquanto os caras descarregam a gente aí. Agora são 7h47, eles já descarregaram ali, né? Agora vamos ali naquela Natal da Celsa. Carregar lá pra Witham. Fica ali pra cima de Londres, ali na... na 12, né? Perto de Chelmsford. Aí tem aquela ponte antiga aí que... ponte suspensa, né? Passa com a... tipo uma gaiolinha, passa de um lado pro outro. Esperando que não tenha muitos caminhões lá pra carregar. Chega lá, carrega rapidão, vambora. Carregar aquelas barras, né? Os vergalhão. De lá acho que eu tenho que ir lá naquele Baltic. Carregar lá pro F Brasil. Dependendo do horário, obviamente. Se der tempo. A besta da carreta tá aparecendo ali, ó. Bom, o lugar tá por aqui, já tem tempo também que eu não venho aqui nessa empresa. Eu ainda vim pelo lado aqui que passa por fora da cidade, né? Porque geralmente eu passava lá por dentro, lá, né? Hoje eu arrisquei um lugar, uma estrada diferente. Parece que... deu, né? Você acha que a empresa tá aqui aqui atrás, aqui? Só lembrar a entrada aqui agora, né? Capital do país de Gales, Cardiff. Dez graus lá fora, né? Esse é aqui, acho que é aqui, ó. Depois virava a esquerda lá no fundo lá. Aí tem a portaria, né? Bem aqui mesmo.
Já tem que parar. Ontem eu abasteci, né? Acho que hoje vou ter que abastecer de novo, né? Porque isso aqui não vai dar pra chegar lá em cima, não. Eu vou ter que colocar os dois ainda, né? A The Blue e diesel. Vai jogar seus ferros no chão, não, cara. Passar esse guardinho, hein? Pronto, pesado. Já. Agora vamos fazer aquele sistema chato deles aqui, que isso aqui é uma empresa literalmente bosta, né? Agora vamos ali na... Apesar que tá vazio, né? Ainda bem, né? Bem vazio. Ah, caralho. Deve dar pra carregar rapidão aí. A sujeira que é isso daqui. Pensa num lugar limpo, né? Terceira carga de Marigaia. Agora vamos entrar aqui na BR-153 aqui, ó. Olha aí. Já entra na BR-153. Direção Itubiara. Ó, oh. Credo. Arrumar isso aqui não, né? Jogar um cascalhozinho aí só pra dar uma melhorada nessa aqui, mas de jeito nenhum, né? Eles não querem não, né? É foda. Vamos lá levar o papel pro caboclo. Só para lá do outro lado. Eu não sei quanto. Quantos bandos são. Não tem o total aqui.
Eu acho que é celia. Esses ferros acabaram de sair do forno, hein? Porque os bichos, ela tá... Chega até saindo fumaça lá, ó. Carregado. Ai, caramba. Vamos colocar o endereço aqui da... Da próxima. É longe. Mais ou menos longe daqui, né? CM... 83, tem um trem manobrando ali, ó. Bill. Duzentos e vinte e cinco milhas. Deu certo? Achei que não ia dar, mas deu. Ué. Era pra ter carregado 28 toneladas, né? Mas no... Ele falou que lá onde os caras estavam trabalhando lá, o ferro tava ali, né, e não dava pra ir lá pegar, né. Aí falou assim, ó, se quiser esperar, só que não sabe quando é que vai ficar pronto. E... Se não, você quiser já carregar 22 toneladas, já tá pronto, e só pegar e ir embora. Eu, ah, beleza, vai carregar 22. Obviamente lá o que passa a carga pra gente, né, confirmou, né, senão ela pode carregar as 22 mesmo. É, beleza. Eu ia falar, né, o Capitão Boss, né, o Capitão Boss agora não tem mais, né. O Capitão Boss agora é eu, né. Ou seja, o despachante de carga agora, né, o que me passa o trabalho, né. Agora não é o Papai Dave mais, né? É a força do costume. Vou tentar carregar nas bobinas. Esse lugar é sujo. Esse lugarzinho é sujo. Never made a sound.
colega tá saindo, a gente coloca em cima, pesa, eles dão a nota pra gente e vambora. Eu sempre coloco a cabeça pra fora aqui, porque o Volvo ele é retinho, né? O Scania aqui, ele tem um pedacinho de escada, ele sai pra fora. Pra agarrar nessas balanças aí daqui pra ali. Pronto. Vamos lá, curtir já sabe. Like pra fortalecer a amizade. Vamos encerrar aqui essa primeira... Resumão, né? Se inscreva, beijo na bunda, mijo de égua. Ruim demais da conta, tá doido? Até a próxima e fumo!